Suato, Cassiro, tá bom, Tortinho? Ele proporciona vários benefícios para o atleta, né, de forma que ele tem mais conforto para estar tanto para assistir quanto para estar lutando. Né, o ambiente climatizado, né, o estacionamento, a segurança, todo o shopping voltado para as competições, para os competidores, os familiares, os amigos. Né, a gente teve que fazer um evento para colocar, expor a imagem do atleta do jiu-jitsu. É, então o objetivo é fazer um evento de responsabilidade, né, para que todos possam participar, né, e assim poderem amanecer o jiu-jitsu, né, para todo o estado. Esse evento foi bacana demais, valorizando cada atleta, principalmente na disputa de cinturão. Ficamos apaixonados com essa competição e pretendemos voltar mais vezes. Equipe Checkmate, Projeto Pedra Bruta, Pastor Giovanni Rezende. Bom, o diferencial para mim foi a organização e essa modalidade da etapa Rei de Minas, que só vale finalização, é onde eu vejo que esse tipo de modalidade tem crescido nos outros eventos. O evento está de parabéns pela organização, pela estrutura, pelo conforto que está dando para os atletas, pela premiação, medalha bacana, cinturão bacana. A galera está de parabéns nessa questão aí de organização, de estrutura. O diferencial do evento para mim é que as medalhas, né, a premiação muito bacana, as medalhas bonitas, bem preparadas, né, isso aí motiva o atleta a participar dos eventos, a premiação no absoluto, eu não ganhei o absoluto, mas premiação muito boa. E a organização também eu achei bacana, não achei diferente de outras, né, muito bom. Eu acho importante esse evento grande ser feito aqui no shopping, que acho que promove o jiu-jitsu, né? As pessoas passam a conhecer mais. E é uma arte que ajuda muitas pessoas, né? Pessoas que estão em ruas, em situações difíceis, né? Em drogas. O jiu-jitsu é algo que pode mudar a vida dessas pessoas. Com competição ainda mais, que motiva os atletas a competir mais, se preparar mais. Então acho que essa é a importância dos eventos ser feito aqui. Betim é região metropolitana e tão grande que é, precisa ter mais eventos charmosos como esse para trazer o pessoal do interior, para acolher até mesmo o evento da Arte Suave, porque é necessário mais eventos. O pessoal está focando muito em Belo Horizonte e no interior e Betim está ficando para trás. Para a cidade de Betim é muito importante também, não só para a cidade, para o shopping também, a divulgação bacana do espaço que o shopping está cedendo para ter esse evento, um evento bacana, de muita qualidade, e a galera que fez o evento está de parabéns para a organização do evento. Eu vejo essa competição aqui no shopping como uma competição diferente, né? Tendo em vista que ela foi num shopping, ela né, é mais aberta ao público, né? O contato é mais próximo. Tem pessoas que talvez nem saberia que estava acontecendo essa competição aqui hoje. Então,
eu acredito que essas pessoas, né, de repente se familiarizam com a competição no shopping e pode estar ingressando no jiu-jitsu, pode estar tendo a sua experiência no jiu-jitsu. Então eu vejo que a competição no shopping, ela abre portas, né, devido ao fluxo do público flutuante, né, o fluxo de pessoas. Então eu achei muito interessante e inovador essa competição no shopping. É muito importante para a cidade de Betim. Ele já tem alguns eventos organizados pela Liga Brasileira no Ginásio Divino Braga, e esse não deixa a desejar, né? Foi um evento muito bacana, sempre trazendo bons atletas, atletas de várias academias, de várias regiões, e para a cidade de Betim está sendo um presente, tanto para a cidade quanto para nós atletas. O diferencial do evento, o diferencial desse evento dos demais jiu-jitsu. Oi? O diferencial desse evento dos demais desse evento com os demais eventos de jiu-jitsu é que aqui a gente tem um conforto, né? Tem no shopping, ar-condicionado, tem um estacionamento, tem toda a comodidade, se a gente precisar ir a uma farmácia. Então aqui a estrutura é muito bacana, a estrutura assim, não deixa a desejar. Eu ganhei a luta casada, valendo o cinturão, e fechei a categoria absoluta com o brother meu de treino. O diferencial do evento, com certeza, é a localização. Localização, e o atleta paga a inscrição, ele pode ter certeza, vai ter um banheiro limpo, uma água gelada, um ambiente climatizado, tudo limpo. E segurança, né? A galera que traz bastante crianças, igual eu trouxe 52 crianças de projetos sociais. Então, o evento, lugar fechado, passa segurança pra gente estar trazendo mais crianças. Tá cansado, tá cansado. Bora, Alex, vamos finalizar, vamos finalizar. Atletas profissionais de MMA, né, atletas profissionais de jiu-jitsu, de wrestling, de judô, todos eles vêm agregar essa competição que vem crescendo aos anos, ao longo dos tempos, tá? É uma competição prata da casa, né, que visa levar um benefício para o atleta, né, tem vários benefícios, royalties, né, a premiação por equipe, as medalhas de alto nível, né, os cinturões, que é uma inovação, né, e a competição está de portas abertas para vocês. Para ano que vem, novidades no cinturão, né, novidades nas etapas também.
Nós teremos, estamos trabalhando para ter mais uma etapa no ano que vem e contamos com a presença de vocês. Então, os...